Olá, me chamo Eduardo Coraço, sou um nutricionista clínico e gostaria de informá-los alguns problemas sobre viagem e comida. Né? no meu caso, eu sou um nutricionista que vivo de alimentos crus. Eu não como nada industrializado, não como nada cozido nem produtos de origem animal. E isso acabou me fazendo ter um grande constrangimento, uma grande é, dor de cabeça ao eu voltar de Portugal agora dois meses atrás de uma viagem a trabalho. E como eu não como comida do avião, e como eles não servem o que eu como, né? Como eu não como comida no avião, ou seja, o que eles servem não serve pra mim, né? É, eu preciso carregar minha comida, a não ser que eu queira é, jejuar ou passar fome, entre aspas, um dia viajando. Eu vindo de Portugal, eu estava trazendo figos, sementes de abóbora, bananas da terra e tomate seco, em torno de uns 100 reais em relação à comida e eu trouxe muito mais coisa até no avião, né, na verdade. Só que eu acabei consumindo, algumas coisas eu não consumi. Quando cheguei na alfândega, eles não informam, né? Você não tem informação no voo ou é, da companhia aérea ou no aeroporto que você não pode carregar comida. Eu, pelo menos, nunca fui informado. Quando cheguei na, na alfândega aqui no Brasil, ah, de acordo com as informações, não é qualquer parte da alfândega, mas é chamada AgroVisa. Eu fui parado na AgroVisa e eles perceberam que eu tinha comida na mala. Pegaram, abriram a mala na minha frente e começaram a, a, a ver que eu estava carregando comida, sem nem me informar devidamente das leis ou dos meus direitos, deveres, etc começaram a pegar a comida e literalmente jogar fora. Não sei se jogaram fora, se consumiram, mas eles começaram a tirar a comida, toda a comida da mala que eles achavam impertinente. Só que aí eu comecei com várias considerações. Primeiro de tudo, eu me senti extremamente violado, né? Sairem abrindo minha mala, saírem pegando as coisas que eu comprei para trazer, por exemplo, eu tava trazendo figos secos para dar para minha mãe, né, para para ela provar, que tem figos secos bem diferentes em Portugal, muito gostosos. É, um quilo de figos é, sumiram, né? Eu nem vejo eles jogando fora, não sei. Né? Acredito que joguem fora. Mas aí a alegação é que você pode trazer micro e vários outros tipos de problema com aquelas plantas e podem interferir com, com o bioma brasileiro, né? Causando desequilíbrios. Aí eu, eu fiquei com vários questionamentos na hora, né? Primeiro de tudo, o Brasil não exporta frutas daqui pra fora? Então, como que isso faz? Não teria, talvez, também micro quando você está exportando frutos? E a importação de frutos? O Brasil também importa frutas de lá para fora, pra cá. Como que funciona isso? Porque eles não te explicam. Eu nunca vi um dado científico. E, sinceramente, você pega. É, sei lá. Banana não é brasileira, manga não é brasileira. Eu acho que nem jaca é brasileira. Então você fala, mas pera lá, é, então se trouxeram para cá e não deu problema até hoje, e é plantado e se adaptou bem ao meio ambiente e só prolifera, é, porque qual seria o real grande problema? Cadê as evidências científicas? Porque isso não bate muito bem, não. Né? Porque se trazem coisas para cá, se importam, se muitas das coisas que são plantadas aqui, tomate, etc., nada disso é brasileiro e continua crescendo, continua sem dar problema. O, o meio ambiente continua funcionando bem. É, cadê esse controle? Cadê essa lógica por trás? Né? Aí a gente pega: é, por que jogar fora figos secos, semente de abóbora e tomate seco? Depois que esses alimentos são secos, né, porque a, a própria a semente de abóbora também é seca, não tem como se replantá-los. Né? Não teria como eles crescerem aqui e causar algum desequilíbrio na, no, no é, ambiental, digamos assim. Porque figo seco já está seco. E o figo não é nem plantado pela fruta, e sim pela, pelo seu galho. Então eu fiquei assim pensando. E, e na legislação nem tá que é para jogar fora frutas secas, está para jogar fora frutas frescas, né? que a gente não pode entrar no Brasil com essas frutas frescas. E mesmo assim eles nem me perguntaram, só foram jogando fora. Né? Eles sabiam que estavam secos, eles viram né? e comentaram até que estava seco. Ficaram em dúvidas e mesmo assim tiraram da minha mala e confiscaram. Eu não vou nem falar jogar fora porque eu não sei se jogaram fora. Semente de abóbora já foi desidratada, ela não germina. Então qual é a diferença, entende? E tomate seco também já foi desidratado né? a alta temperatura. Ele não vai. Ele, as sementes do tomate seco não vão germinar. Né? Aí é, eu tava trazendo banana da terra. Banana da terra não tem no Brasil? Eles também confiscaram. Aí eu fico tipo, mas. Sabe qual é a diferença trazer lá de fora ou se daqui se já tem aqui? É assim: eles sugerem né, essa ideia de causar um desequilíbrio, trazer micro-organismos, tra... mas é... é. Eles falaram que era tudo em, em prol da minha proteção. Mas se eu não como comida usual do avião, né? Comida queimada no fogo, industrializada, processada em pedaços de animais mortos, eu vou comer o quê? eu me senti extremamente desrespeitado porque eles não foram me informando com calma, com consciência, porque estavam abrindo minha mala e, e literalmente confiscando as coisas, só foram falando rapidamente, tirando tudo meio que à força. Eu me senti extremamente é, constrangido, é, invadido, né? Porque eu comprei, não fui informado que não poderia pela companhia aérea ou no aeroporto antes de quando eu passei do Brasil para lá. E assim eu, eu levo uma dieta diferente. Então, cadê a adequação para, por exemplo, tem adequação para pessoas em cadeiras de rota, tem adequações para pessoas cegas, tem adequações para várias coisas. Cadê a adequação para a nossa dieta? Cadê a adequação para uma dieta vegana? Que a maior parte das companhias não oferece nenhuma dieta vegana cozida, muito menos uma dieta frugívora. E aí, ainda mais se você for esperar fruta fresca, ainda pior ainda. Né? Então, é, sabe, manga, mamão, banana, o Brasil exporta tudo e importa tudo, sabe? Eu sinceramente não entendo muito. E aí, para piorar, coisa industrializada e produto de origem animal, pode. Você pode passar com qualquer coisa industrializada ou produto de origem animal. Ainda mais se for do Duty Free, Free, né? Mas, é. e a outra é, a natureza funciona à base de biodiversidade. Ou seja, a natureza quer biodiversidade. Tudo, tudo indica que a, a monocultura é extremamente prejudicial. Por isso que a gente acaba usando agrotóxico. Mas a policultura é extremamente benéfica. Tanto é que a natureza trabalha em biodiversidade. Né? A gente vê a, a grande variedade de plantas, de animais, é, variedade de plantas até dentro da. Tipo, tem vários tipos de bananas dentro da categoria de bananas, né? Banana terra, maçã, figo, é, prata d'água. Então, assim, é, fica aí esse questionamento, fica a dica para vocês que estejam querendo viajar de forma crudívora, frugívora, vegana. Você pode levar sua comida para o avião mas você não pode desembarcar com ela. Aconteceu agora, chegando nos Estados Unidos, eu tive que jogar três laranjas e um tomate fora, porque eu comi quase toda a comida que eu levei para o avião, mas não comi essas comidas, né? Essas três laranjas e esse tomate. Então eles me forçaram a jogar fora e eu nem pude comer antes deles jogarem fora. Porque ele falou, ah, se eu parar aqui na, no meio da, da agrovisa americana e tentar comer, se todo mundo for fazer isso, vai dar um problema danado. Então eu tive que jogar... A, Comida fora. Então fica essa dica para você. Se você é um frugívoro, um crudívoro, quer viajar, leve comida o suficiente para você comer no avião e saiba que se você não comeu alguma coisa, vão jogar fora. Nos Estados Unidos você tem que pagar multa se você não declarar. No Brasil, eu acho que eles só jogam fora, mesmo se você não paga multa. Pelo que eu pelo pouco que eu entendi, pelo pouco que eu fui informado, que eu acho que você deveria ser. Obrigatório essas companhias, o aeroporto, a Agrovisa, informar os passageiros para não ocorrer um tal constrangimento, não comprar comida e acabar tendo que jogar tudo fora, né? entre aspas, não sei se jogam fora. É... E eu acho que deveria ser muito mais embasada uma recomendação dessa para é, começarem a realmente jogar tudo fora. Eu não consigo ver tanta lógica assim, mas falaram que era em prol da minha proteção. Então fica essa dica aí. Se você é um onívoro, se você não liga para esse tipo de coisa, saiba que você não vai poder trazer comida para os seus parentes provarem qualquer coisa do gênero. Se você é um crudívoro, fica um problema maior pra gente que realmente tem que levar comida só para comer no avião. Gostou do vídeo? Compartilha, dê um like, poste seus comentários aqui embaixo. Se cadastre na mala direta do site e do blog. Fique ligado nos nossos cursos, retiros de palestra ao longo do ano, principalmente nossos retiros em janeiro e julho. Além disso, nossos no, meu atendimento nutricional sempre onde eu estiver do brasil atendimento precisa ser presencial tem sete livros já publicados curso culinário online o vegan fitness transição para uma dieta é, vegetariana e além disso tem muito material gratuito no site blog youtube instagram facebook só não aprende com o divorismo quem não quer muita mas muita saúde frugal até a próxima